E aí, galera, o que vocês acham dessa notícia? Uma pessoa que fala em estocar vento e que fala que 30% de 30% não é 30%, o que se esperar de uma pessoa dessa <laughs> na presidência de um banco? Deixa aí o seu comentário. Não tem como você não rir, cara. É, é muito hilário, tá, pessoal? É muito, muito. É Faz parte, né? Do, do, do governo, né? Ele faz esse tipo de coisa aí. E o juiz morais suspende lei mineira que permite isenção de tarifa elétrica a consumidores em caso de enchentes. Chega é. a ser bizarro, né? Um juiz é suspender esse tipo de lei em Minas que tem bastante. É esse tipo de acontecimento lá, né? Mas muita gente lá, na verdade, muita gente não, né? A maioria lá fez o L, né? Então, continue fazendo o L. A gente espera que não tenha muitos enchentes lá, é óbvio, né? Que eu não desejo mal a ninguém, nem ao nem mesmo a esse cidadão aqui, e nem mesmo ao L, né? Não desejo mal a eles, não. E a justiça brasileira tá tão preocupada com os pobres e necessitados, né? tá fazendo muita coisa aí para ajudar o pessoal que está passando necessidade. A justiça revoga a prisão domiciliar de Sérgio Cabral. Poderá circular com tornozeleira livremente pela cidade. É o amor. tá de parabéns, hein? Esse amor que venceu tá de parabéns. Eu só não queria esse amor é, para mim, né? Não quero um amor desse para mim, não. Deixa aí o comentário que vocês acham dessa justiça aí. Enquanto os Yanomamis que eles tanto falaram, né? Tá com mais de 2.600% de crescimento de caso de malária. E o governo está tão preocupado com os pobres, né? E olha isso aqui. Cláudia Raia aqui recebeu 5 milhões na lei Rouanet, né? A preocupação do Barba tá muito grande com os pobres. E ele deu 5 milhões para Cláudia Raia fazer a distribuição para os pobres comprarem picanha. É isso aí, pessoal. Vocês que ficaram aí, né, debochando, falando que não ia ter picanha, é a Cláudia Raia que vai fazer a primeira distribuição. Vocês não se atentaram a isso. Vou estar tá encerrando o vídeo por aqui. Deixa aí seu like, seu comentário que vocês acharam do vídeo. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo.